Servidores da Secretaria de Educação de Aparecida de Goiânia fizeram hoje uma manifestação. Cerca de 200 pessoas deixaram as escolas onde trabalham para participar da manifestação. Com o nariz de palhaço e gritando palavras de ordem, elas pediram que a prefeitura atenda a uma lista de reivindicações. A principal é a aprovação do plano de cargos e salários da categoria, finalizado em 2012. Esse plano de cargos e salários até hoje está engavetado e desse plano de cargos e salários, agora dia 31 de dezembro, foi pago um abono, que se chama um 14º salário. Os manifestantes também protestaram contra o pagamento, no final do ano passado, de um abono no valor de R$ 1.800 a R$ 3.500 somente aos professores. Segundo o grupo, o salário base para o cargo de servidor administrativo é de R$ 724. O vale alimentação mensal é de R$ 40. Auxiliar de secretaria, Dales reclama que os trabalhadores não têm perspectivas de reajuste. Todos que entram na educação hoje, na Secretaria de Educação, recebem o mesmo salário. Tanto quem entrou hoje como quem já está há 20 anos. Esta merendeira denunciou que com a expansão de muitas unidades, a quantidade de serviço aumentou consideravelmente. Realmente o que a gente ganha não tem nada a ver com o que nós fazemos. E mais, nós não temos adicional insalubridade. Ó, meu dedo tortinho, não entrei com o dedo torto e estou com o dedo torto. De mexe com quente, com frio, com quente. Não tem como, e lava 400, 500 cumbuca. Não... Amanhã, os servidores têm uma reunião marcada com representantes do Sintego para avaliar o futuro do movimento. Uma assembleia deve ser convocada para decidir sobre a possibilidade de greve. A Secretaria Municipal de Educação de Aparecida de Goiânia informou que o plano de cargos e salários dos servidores está em processo de elaboração. Sobre o abono salarial, a Prefeitura esclarece que é um benefício pago aos professores da rede pública de ensino como forma de valorizar a profissão.